não faz barulho. Muita rolante de merda. Foda-se. Eu quando vi a última vez que meti massa ao cilindro, já estavam assim a boiar. Ah. Isso não é normal. Normalmente... Também estás com colo na roda. Tem que ser ao rim. Hã? Estás com colo. O que é isso? Oh, está a fazer assim. Está empenada. Também, um bocadinho. Está um bocadinho. 250 euros custa as duas, meu. Não é estas, as boas. A mais barata. Sim, estas são mais baratas. Essas são. Essas podes comprar só o ar. E das outras não sei. Não tem nada a ver agora a moto, Pedro. Não tem nada. Vou eu à frente. Ai que frio! Está a gravar ainda? A luz vermelha. Olha a outra. Aqui do lado. Para aqui. Está o ecrã ligado um bocadinho. E o que é que diz? Está a gravar? Está. Luz vermelha ali. Aí está ali, não via? Aqui é fixe. Tá? Aqui é fixe. É, temos é que limpar o terreno. Era uma moto 4 sempre a labrar. Oh, limpava logo isso tudo. Claro. Já ia outra vez! Agora aqui a chegar já ia outra vez, ligamos a moto. Foda-se! Olha, agora leve-se ter cuidado! Tem alguns saltos contra a curva. É fixe, então, tem que estar limpinho o terreno. Tu travas, vai logo a moto. Olha, cuidado aqui!